Hoje eu convido vocês a conhecerem aqui comigo o BYD Yuan Plus, produto aí que torna-se então o SUV de entrada da marca chinesa aqui no país com propulsão 100% elétrica. A marca também oferece o Tan EV, que é aí um SUV de porte bem maior e também com a opção de 7 lugares. A gente tem aqui no Yuan Plus o estilo de design aqui, né, que a BYD chama de Dragon Face. Então a gente tem aqui linhas bem fluidas, né, na dianteira, com aquela estética aqui particular aqui para os modelos elétricos, né, que dispensam a grade frontal. Então a gente tem aqui também um sistema de iluminação full LED, né, com um design aqui bem mais arrojado. No perfil, a gente nota aqui com mais clareza o porte do Yuan Plus, que é próximo aí de um SUV intermediário, a gente pode dizer assim, como por exemplo o Toyota Corolla Cross. Nós temos aqui no Yuan Plus 4,45 m de comprimento, então um porte aqui bem interessante. No perfil também, mostrando para vocês aqui no destaque as rodas de liga leve aro 18. Lembrando que o modelo ele é comercializado aqui no país em versão única, né, sem opcionais. No detalhe aqui, vocês conferem a porta aqui de carregamento, né, do elétrico, mostrando aqui para vocês. O detalhe, mostrar aqui o conector, né? Basta a gente acessar aqui para efetuar a recarga do modelo. E a gente tem aqui um traço bem peculiar aqui na coluna C, que é uma referência que as escamas, né, do dragão, então aí que é a temática que permeia as linhas aqui do Yuan Plus. Aqui na parte traseira a gente tem também as lanternas com uma proposta mais afilada, né, no centro aqui da tampa o nome da marca, e nós temos aqui um porta-malas com capacidade para 440 litros, que está na média aí de um SUV com o porte do Yuan Plus. Partindo aqui para a cabine do Yuan Plus, eu gostaria de começar destacando algumas particularidades bem interessantes aqui do modelo, até irreverentes, a gente pode dizer assim, como esse acabamento aqui perto da saída aqui do alto-falante, que simula aqui cordas musicais, né? Vamos aproximar aqui. Então, como vocês conferem, né, uma sacada aqui bem inusitada, fazendo parte aqui do acabamento do modelo. Nós temos uma escolha aqui de materiais, mostrando aqui o painel de porta, é bem interessante aqui para o Yuan Plus. Detalhe aqui da maçaneta também, que tem uma proposta aqui bem diferente, pouco convencional. Todo esse design aqui da cabine também faz referência às escamas, né, ao corpo aqui do dragão, a gente pode dizer assim, como vocês conferem aqui por esse estilo aqui para o acabamento, né, com essas ondas aqui na cabine. Logo aqui atrás do volante multifuncional, a gente tem uma tela aqui para a instrumentação do carro, então com a velocidade, também com o estado da bateria, né, mostrando aqui para vocês a bateria com capacidade aí de 78% no momento, né, que eu estou utilizando aqui o carro. Nós temos o velocímetro e também aqui do lado esquerdo a situação de consumo aí da bateria, consumo instantâneo, né? Partindo aqui para a central multimídia, nós temos uma peça de pouco mais de 12 polegadas com um recurso bem interessante, que é a possibilidade de você alternar aqui, rotacionar a tela para utilizá-la aí da maneira mais conveniente para você, né? Tanto por meio desse botão que eu mostrei aqui na tela para vocês, quanto aqui no volante, né? A gente tem uma tecla dedicada para realizar essa função, então aqui de colocar a tela na posição vertical ou horizontal. Nós temos aqui no console central também aqui a alavanca de câmbio, né, no formato joystick. Vale destacar, né, que um carro elétrico, como é o caso do Yuan Plus, a gente não tem um câmbio propriamente dito, mas sim aí uma caixa redutora, e aqui também os comandos de forma centralizada, né, para os assistentes de condução. A gente tem um pacote bem completo aqui no Yuan Plus, com destaque para o alerta de colisão com frenagem autônoma de emergência, o monitoramento de pontos cegos, o piloto automático adaptativo, entre outros itens. O acabamento aqui também, ele tem uma mescla bem interessante de cores, né?
de tonalidades aqui para a cabine e também fica clara, é nítida que a boa construção aqui da cabine, né? E alguns itens aqui bem arrojados, como as saídas de ar, por exemplo, né? Então a BYD caprichou bastante no desenvolvimento aqui da cabine. E por fim, só mostrando aqui para vocês, nós temos também o teto solar panorâmico, né? Tô abrindo aqui a cortina para vocês visualizarem aqui comigo. É uma peça bem interessante, cobre aqui praticamente toda a cabine do Yuan Plus. Então um recurso é bem interessante que também, né, figura como item de série aqui no SUV elétrico. Falando um pouquinho aqui sobre o restante da cabine do Yuan Plus, eu gostaria de destacar os ótimos números aí de largura e entre-eixos aqui do SUV. Nós temos então 1,87 m de largura e 2,72 m de entre-eixos, o que resulta aqui em uma cabine bem espaçosa para cinco passageiros aqui no SUV compacto. Como vocês podem conferir, a gente tem uma área livre aqui para as pernas muito boa e também o assoalho traseiro, ele é inteiramente plano, o que favorece muito espaço aqui para as pernas e para o conforto em geral aqui dos ocupantes. Essa largura aqui bem generosa do Yuan Plus, né, então quase beirando aí 1,90 m, também ajuda muito no conforto aqui para os passageiros. Agora chegou um momento muito importante aqui da nossa avaliação, que é comentar como o Yuan Plus se comporta ao volante. Então é importante a gente começar, né, falando um pouquinho da parte técnica. No caso aqui do Yuan Plus, nós temos um motor elétrico que oferece então aí apenas destina tração somente às rodas dianteiras. Nós temos aqui mais de 200 cavalos e 31 kgfm de torque. Então o Yuan Plus oferece aqui acelerações e retomadas mais do que convincentes, né? Nós temos até o modo esportivo aqui no modelo que de fato confere aí ao SUV acelerações bem vigorosas. O grande responsável para isso fica por conta do torque instantâneo, que é uma característica de um motor elétrico. Então isso é bem interessante, em especial aqui no uso na cidade. Com isso a gente tem aqui uma aceleração de 0 a 100, no caso do Yuan Plus, em 7 segundos e 3, o que deixa clara aí essa vitalidade no comportamento dinâmico aqui do SUV. Porém, vale uma ressalva, né, falando também aí das particularidades dos carros elétricos, é que a velocidade máxima aqui do Yuan Plus é limitada em 150 km por hora. Isso ocorre até para preservar um pouco aí da carga da bateria, né? Evitar um consumo muito elevado no uso rodoviário. A gente tem aqui na bateria do Yuan Plus uma capacidade combinada e uma autonomia combinada cidade-estrada na faixa dos 420 km. Essa autonomia foi comprovada aqui durante a minha avaliação, de fato é o que o SUV é capaz de oferecer. O que, se a gente colocar em perspectiva, é quase como uma autonomia de um carro aí flex rodando com etanol, por exemplo, que você consegue percorrer aí com SUV de porte equivalente aqui do Yuan Plus. Com etanol aí no tanque, né? Então é uma autonomia aqui bem interessante, considerando a proposta aqui do modelo. O que me chamou muito a atenção aqui do Yuan Plus também ao volante é a qualidade da sua plataforma. De fato, a gente sente aqui nas respostas do modelo um produto aqui, um veículo com uma alta rigidez torcional. A gente de fato não encontra ruídos ou barulhos aí de acabamento, ou também aqui oriundos da parte mecânica, o que é muito importante, uma vez que no caso de um carro elétrico, por conta da ausência aqui do barulho natural, né, de um motor térmico, o que acaba por compensando aí outros ruídos aí do veículo, um carro elétrico ele precisa ser muito bem construído para não se tornar aquele carro aqui muito barulhento, né, desagradável aqui para o dia a dia. E o Yuan Plus você não encontra nada disso aqui, né? Nós temos uma cabine aqui, uma suspensão que trabalha muito bem, mesmo considerando a presença aí de rodas aro 18 e as imperfeições aqui do nosso piso. A gente tem um modelo que de fato denota uma qualidade aqui também ao rodar muito boa, muito sólida e competente, né? E vale aí, né, por fim, falando aqui também da parte aqui do convívio com o modelo, a questão da ausência do ruído, né, de um motor
térmico convencional. Isso, de fato, para o dia a dia, torna a sua convivência com o automóvel até mais relaxante. A ausência, né, do ruído ali, do escapamento, também do motor, torna a condução aí cotidiana bem mais relaxada, o que é de fato algo bem interessante quando a gente está a bordo aqui de um carro 100% elétrico. Agora que a gente já falou um pouquinho da parte externa, interna e também sobre como o OnePlus se comporta ao volante, eu gostaria de dividir aqui com você as minhas considerações sobre o SUV. Bom, é claro que os automóveis com propulsão 100% elétrica, eles ainda estão distantes aí da maioria dos consumidores brasileiros por conta do preço, né? No caso aqui do OnePlus, nós estamos falando de um veículo que gravita nos R$270 mil. Porém, dentro dessa realidade dos carros elétricos aqui no Brasil, a gente pode dizer sim que o OnePlus entrega um custo-benefício bem interessante. O modelo tem como um rival direto aqui no mercado brasileiro o Peugeot e2008, só que o OnePlus ele oferece aí uma propulsão, né, bem mais sofisticada, a gente pode dizer assim, com números de potência, torque, autonomia melhores em relação ao concorrente francês. Nós temos aqui também um produto com um bom nível de tecnologia, de equipamentos também de assistência à condução, então um projeto aqui bem moderno. Se você já deseja migrar para um automóvel elétrico, se sente confortável com esse tipo de tecnologia e deseja, né, um SUV, obviamente, você tem aqui no OnePlus uma excelente porta de entrada para esse segmento, né? É um produto aqui bem completo, com bom espaço interno, um bom porta-malas, um veículo também bem versátil, que você pode usar aí na maioria das situações, é claro, desde que a infraestrutura de carregamento também colabore, né? Mas, em resumo, é interessante a gente analisar aqui as movimentações, como a da marca BYD, que está importando aqui para o mercado brasileiro veículos com uma proposta aqui, até mesmo de custo-benefício, cada vez mais interessantes, né? Então, é isso aí, esse é o recado que eu gostaria de dividir hoje aqui com vocês. A gente se vê em breve e até mais!